viu, Canal Universitário de Fortaleza. Estamos começando mais um Sociedade de Direito, programa gravado no estúdio Dr. Manolito Eduardo Campos, da Faculdade Grande Fortaleza para a FGF-TV. Participe do programa enviando sugestões ou mandando suas dúvidas através da fanpage do Facebook, facebook.com/faculdadefgf, e ainda através do Twitter, @faculdadefgf. No programa de hoje, vamos trazer um tema bem inovador. Vamos falar um pouco sobre o direito de inovação, um tema que ainda não debatido na Sociedade de Direito e um tema de grande relevância para todos vocês. E, para participar do programa, trouxemos a advogada e consultora jurídica de inovação tecnológica, a doutora Stephanie Frota Aguiar, e ainda o professor Luiz Eduardo Santos Tavares, que é coordenador do Observatório de Inovação do ITIC e professor da Faculdade Ateneu. Senhores, sejam bem-vindos à Sociedade de Direito. Hoje, como apresentei, um tema sobre o direito de inovação, algo ainda que, digamos assim, que nas mídias ainda não está tão aflorado, mas a gente está trazendo hoje, assim, de primeira mão, Sociedade de Direito. E, doutora Stephanie, eu queria começar o programa assim, a senhora explicando um pouco sobre o que é o direito de inovação. O direito de inovação, Jean, é o conjunto de normas que buscam promover a inovação tecnológica no país, formando, assim, o Sistema Nacional de Inovação, no intuito de promover o desenvolvimento nacional. Então, esse sistema de inovação, esse sistema nacional de inovação, ele surge primordialmente na Constituição da República Federativa do Brasil, né, o artigo 170, que trata da ordem econômica constitucional, que busca a livre iniciativa, conjugar esforços para o desenvolvimento através do equilíbrio entre a livre iniciativa, o trabalho, o consumo. E também os artigos 218 e 219, que tratam da ciência e a tecnologia para promover o desenvolvimento nacional, né? Então, o artigo 218 da Constituição, ele trata da promoção da ciência da tecnologia através da pesquisa básica e da pesquisa aplicada. Então, a pesquisa básica terá tratamento prioritário por parte do Estado, e também a pesquisa será preponderantemente estimulada no que concerne à solução dos problemas regionais. Então, a Constituição traz a ciência e a tecnologia para promover o desenvolvimento e daí trazer a inovação através da competitividade empresarial. Ou seja, desde a criação da nossa Carta Magna, a inovação esteve presente e a preocupação do Legislativo em trazer ela na Constituição, correto? Exatamente. Mas, na prática, como promover a inovação? Sabemos que existe a ordem econômica constitucional, pautada para os princípios da livre iniciativa, trabalho, e sabemos da pesquisa básica e aplicada e do tratamento prioritário do Estado. Mas como o Estado vai intervir na economia de maneira a promover, de fato, a inovação tecnológica e o desenvolvimento econômico? Então, daí surge a lei da inovação, sabendo que é a Lei 9.279, de 1996, a Lei da Propriedade Industrial, já traz o sistema de propriedade industrial, patentes, marcas, desenhos industriais e a proteção, a repressão à concorrência desleal. Mas, de fato, como promover a inovação? Daí surge a Lei 10.973, de 2004, que é a lei considerada a Lei da Inovação, que busca trazer incentivos à inovação tecnológica do país. E essa lei, ela busca o quê? Formar um sistema para promover a interação entre as instituições de ciência e tecnologia e as empresas, conjugando, assim, a ciência e tecnologia, a pesquisa nas universidades e nas instituições de tecnologia e as empresas, fazendo a interação entre o conhecimento e o mundo empresarial. E o mundo empresarial, as empresas, elas precisam inovar, elas estão em constante mutação. E é isso que traz a competitividade, e é isso que traz o desenvolvimento, né? Essa constante mutação econômica, né? E assim, as universidades, não somente com a pesquisa, não somente com o ensino, mas com a pesquisa que busca solucionar os problemas. Mas como que o Estado vai intervir?
Daí surge o quê? Os contratos de transferência de tecnologia e licenciamento de patente, os acordos de parceria em pesquisa, desenvolvimento e inovação, chamados acordos de parceria em PDII, também o estímulo ao inventor independente. Então, todos esses mecanismos, eles são constantes na Lei da Inovação, Lei 10.974 de 2004. Como? É estabelecer esses contratos de transferência de tecnologia que traz uma prática diferenciada da prática que era conhecida anteriormente. Exatamente isso. A negociação da tecnologia, que antes não era conhecida, como haver uma negociação de tecnologia entre uma instituição de ciência e tecnologia pública, por exemplo, e uma empresa. Então, isso é diferenciado o sistema. Porque também a Lei da Inovação traz os núcleos de inovação tecnológica, vão fazer a gestão da inovação tecnológica, cuidar dos mecanismos de propriedade intelectual, patentes, marcas e indicações geográficas, e também a questão da negociação da tecnologia, que é uma prática diferenciada, uma prática jurídica diferenciada, que exige conhecimentos econômicos, um pouco de conhecimento de mercado, até porque também existe a questão do estudo da viabilidade econômica, justamente para encontrar nas universidades, nas instituições de ciência e tecnologia, um potencial inovador. Mas como encontrar um potencial inovador nas pesquisas das instituições de ciência e tecnologia, nas universidades? Daí conhecer o conceito de inovação, conceitos econômicos, para viabilizar boas práticas jurídicas para a inovação tecnológica. É, professor Luiz Eduardo, então a inovação é uma gestão em si que nasce desde a nossa Carta Magna e vai até todas as faculdades presentes, nas empresas, tudo e afetando diretamente a sociedade em si, não é isso? Exatamente. De uma forma geral, conforme a Stephanie colocou muito apropriadamente, o marco regulatório hoje estabelecido no Brasil, ele tenta suportar que esse processo que você acabou de descrever aconteça de forma firme. Mas o que acontece é que esse marco regulatório, ele ainda é relativamente novo no Brasil, né? 2004 para cá, foi regulamentado, a lei de inovação foi regulamentada em 2005, e nós ainda esbarramos no ponto final do que ela colocou, que é o conceito de inovação, né? Inovação, ela é um processo que vai da ideia até a chegada do produto no mercado. Essa ideia pode acontecer numa empresa ou pode acontecer dentro de uma universidade e ela precisa ter todo um ecossistema que permita que ela evolua até o produto que vai chegar na nossa prateleira, um medicamento, o consumo eficiente de energia, uma nova fonte de energia, né? Produtos prosaicos, às vezes, para o dia a dia de nossa casa. Então, a origem deles tanto pode ser na universidade ou na empresa. Ela precisa, sim, de um apoio do governo, né, para poder que esse marco regulatório seja, de uma forma geral, estabelecido e apoie essas iniciativas, mas nós temos problemas sérios com relação à cultura, né? E esse problema da cultura, ele afeta a tripla hélice, que é o governo, universidade e empresas, né? Na universidade, nós, através dos núcleos de inovação tecnológica, né, fizemos um trabalho nos últimos 3 anos a fim de conscientizar os pesquisadores da importância da proteção, né, utilizar os mecanismos de apropriabilidade, marca, patente, desenho industrial e outros, para garantir valor para essas tecnologias e que elas possam, de uma certa forma, levantar interesse nas empresas. E, a partir daí, efetivamente virarem produtos. Então, nós começamos, através dos núcleos de inovação tecnológica, a fazer e incentivar com que esses pesquisadores construíssem patentes, tentassem transferir esse conhecimento para o mercado através dos mecanismos que a Stephanie citou, licenciamentos, acordos de cooperação, né, e outros mecanismos jurídicos possíveis. O que acontece hoje é que nós estamos na infância da utilização desses mecanismos. Né? Nós precisamos que, por parte dos pesquisadores, eles avancem em cima disso, por parte das empresas, elas consigam identificar também quais são as reais necessidades para que elas sejam empresas competitivas no mercado. Nós precisamos que as empresas qualifiquem a sua demanda até a universidade, para que a universidade consiga resolver os problemas, sejam eles regionais, locais, ou nacionais, ou internacionais, de uma forma mais
forte, né? Porque nós temos grande capacidade dentro das universidades, temos pesquisadores brilhantes, nós temos empresários muito empreendedores, né? Nós temos pessoas no governo que estão, sim, trabalhando no sentido de apoiar com que esse marco regulatório seja efetivamente implementado. Mas, no entanto, nós ainda temos uma falta de sincronismo, né? E uma falta de ambiente. Às vezes é melhor se você tem uma grande ideia, abrir uma empresa fora do país e conseguir vendê-la por 30 milhões de dólares, do que você abrir ela aqui e nunca conseguir alcançar valor para esse seu negócio. Né? Então, de uma forma geral, nós estamos amadurecendo esses mecanismos, existe muito trabalho por parte de todos os atores, principalmente naqueles que concernem, as universidades em sistematizarem o processo relacionado com a lei de inovação, remuneração dos pesquisadores, remuneração das patentes, transferência dessa tecnologia para o mercado. 2, as empresas se imbuírem da necessidade de utilizarem esses mecanismos legais e também desenvolverem mecanismos competitivos, principalmente aqueles relacionados à gestão da inovação. Que é a gestão da inovação? Hoje, as empresas têm função de produção, têm a função de marketing, têm a função de vendas, mas são poucas as empresas que efetivamente têm uma função de gestão de inovação. Ter alguém ou um grupo de pessoas dentro da empresa preocupado com o lançamento de novos produtos, com a competitividade, com a existência no futuro da empresa. Porque eu posso ser uma empresa sem inovação e faturar muito bem no mercado, né, e viver lá meus 20, 15, 30 anos dentro do mercado, ou posso ser uma empresa inovadora e faturar também e, ao mesmo tempo, garantir uma perenidade, garantir uma existência. Você nota que as empresas que têm DNA no seu DNA inovação, elas geralmente são empresas longevas, né? Elas, como Nestlé, né, e outras empresas que você vai Siemens, Coca-Cola, todas essas empresas, elas têm mais de 100 anos. Né? Por quê? Porque elas têm inovação no DNA delas. Né? E para inovar são necessárias algumas regras. São necessários que eu saiba fazer alianças estratégicas, saiba negociar, saiba ganhar e ganhar, né? Como os advogados dizem, os dois lados precisam ganhar. Saiba utilizar essas ferramentas do marco regulatório de forma satisfatória. Hoje nós temos recursos do governo que apoiam diretamente a inovação na modalidade de subvenção econômica. Existem editais que são lançados regionalmente, nacionalmente, pela FINEP, pela FUNCAP, pela Secretaria de Ciência e Tecnologia, que as empresas podem concorrer, né, e receber recursos, né, a fundo perdido não, mas que tenha um produto inovador na sua ponta, né, na sua conclusão, né, de uma forma que possam alavancar, sim, seu processo de inovação. Mas muitas empresas desconhecem a existência desses fundos e as questões legais necessárias para participar. Né? Muitas vezes elas se desestimulam pela contrapartida, se desestimulam porque não conseguem uma empresa líder para participar com elas, por elas não terem um faturamento. Mas, de uma forma geral, ela precisa buscar os mecanismos eficientes, os mecanismos legais, né? Os mecanismos gerenciais necessários para que isso aconteça de forma efetiva. Então, assim, as universidades precisam trabalhar a questão da transferência, produção do seu conhecimento e transferência para o mercado, e as empresas precisam gerenciar a função que faz com que ela tenha capacidade sistemática de lançar novos produtos e serviços no mercado. Isso também pode ter uma área de interseção, universidade e empresa, que é o momento onde elas negociam. Eu posso ser uma empresa, eu posso ir até uma universidade buscar uma tecnologia que agregue valor a um produto meu, e de uma forma eficiente, traduza isso, desse conhecimento, em valor para o meu consumidor, para o meu mercado. Fazendo sempre, digamos assim, um link entre universidades. Exatamente. E empresas. E eu vou pedir para o senhor falar um pouquinho sobre isso no segundo bloco, porque a gente vai para um pequeno intervalo. Ok, obrigado.
Voltamos assim no segundo bloco do nosso Sociedade de Direito, hoje falando um pouco sobre direito de inovação. Professor Luiz Eduardo, primeiro bloco a gente terminou falando, falamos o conceito, falamos um pouco sobre a gestão e terminamos falando um pouco sobre esse link entre faculdades e empresas. Queria que o senhor falasse um pouco, terminasse essa deixa que a gente está falando no primeiro bloco sobre isso. Essa relação universidade-empresa, ela é fundamental para o desenvolvimento econômico de uma região. Tá? Dentro da universidade existem pesquisadores que estão trabalhando no estado da arte de algumas tecnologias. E esse estado da arte, ele pode servir para resolver problemas regionais, locais ou outros problemas que efetivamente a empresa, sem uma capacidade de pesquisa e desenvolvimento interna, não conseguiria resolver em curto prazo. Então, assim, a empresa deve sim procurar a universidade, né, a fim de conseguir identificar quais são esses conhecimentos, mas quando ela faz isso, ela precisa também ter ciência de quais são os problemas que ela precisa resolver. Né? E ela precisa também saber que existem mecanismos legais para que essa relação seja feita. Então, acontece assim, primeiro, a empresa ela pode utilizar o ambiente da universidade, que também é constituído de vários outros dispositivos para inovar, suportar a inovação, como incubadoras de empresas, aceleradoras de empresas, ambientes onde são suportados, laboratórios da universidade, são suportados essa atividade de inovação. Então, é preciso que seja procurado de forma sistemática pelas empresas a relação com as universidades. Ah, porque a universidade tem uma linguagem diferente, o pesquisador tem uma linguagem diferente, a empresa tem uma linguagem diferente, os times são diferentes, mas esse é o desafio. Esse que é o desafio. Quem consegue vencer esses desafios consegue uma vantagem competitiva muito maior. Né? Então, de certa forma, ele poderia utilizar esses mecanismos e ser bem sucedido. Quais sejam esses mecanismos? Eu vou passar a palavra para a doutora Stephanie, porque ela pode falar um pouquinho mais sobre os tipos de contratos que podem ser relacionados. Né? E depois eu posso voltar e falar um pouquinho de como a gente está aqui no Ceará com relação à inovação. Dentre as várias formas de contratos, né, a Lei da Inovação traz o contrato com o inventor independente, aquele inventor que não tem vínculo com as instituições. Os contratos de transferência de tecnologia são aqueles contratos em que a universidade ela detém aquela tecnologia e a propriedade intelectual que diz respeito àquela tecnologia, e ela negocia a tecnologia, licencia aquela tecnologia através de patente, que foi protegida através de patente ou outros mecanismos, para a empresa. E existem também os acordos de parceria, que foi esse que eu falei inicialmente, em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Que o que é isso? É quando duas instituições elas vão desenvolver conjuntamente uma tecnologia que ainda não se sabe se será inovadora, se poderá chegar ao mercado ou não, mas ainda é uma pesquisa. Ou seja, é a conjugação de esforços de duas instituições de ciência e tecnologia, duas universidades. Então, a Lei da Inovação, ela traz isso, ela traz essa flexibilidade de atuação entre pesquisadores de várias instituições de ciência e tecnologia. Tem várias universidades que podem contratar, através desse acordo de parceria, para desenvolver conjuntamente uma pesquisa que pode chegar a ser inovadora. E essa questão dos acordos de parceria são acordos de risco, porque não se sabe ainda se a pesquisa gerará resultados, mas que tem potencial inovador, tem possibilidade de gerar proteção através dos mecanismos de propriedade intelectual. E é até interessante citar também que desde a Constituição é a promoção da inovação nas instituições públicas e nas empresas, ela tem o viés de apropriação. Apropriação da tecnologia pelos mecanismos de propriedade intelectual, as leis de propriedade intelectual. Por quê? Porque a universidade, embora o conhecimento deva ser público, o objetivo maior é trazer o bem para o público, é através dos mecanismos de proteção que poderá agregar valor, gerar valor e ter um diferencial de competitividade pela proteção. Então, esses dois acordos são os principais, os mais utilizados na prática jurídica das instituições de ciência e tecnologia. Eu queria que você falasse, como você disse, um pouco sobre o cenário cearense, como está sobre o setor de inovação. O cenário hoje no Ceará, eu posso dizer que está um pouco nublado. Né? Apesar do esforço de todos os atores que eu mencionei, empresas, associação de empresas, Estado, universidades, pesquisadores, empresários, todos têm se esforçado,
Mas hoje o nosso ecossistema de inovação não é um ecossistema sólido, né? Nós fizemos o trabalho da rede de núcleo de inovação tecnológica nos últimos 3 anos. Nós saímos de um número de patentes na UES de 0 patentes para, só na Universidade Estadual do Ceará, 26 patentes nos últimos 3 anos. Na rede, no trabalho total da rede, foram 46 patentes e nós fizemos um trabalho de transferência e comercialização para as empresas desse resultado. Só que, por vários motivos, inclusive econômicos, né, para realizar essas funções, nós precisamos de recursos. E esses recursos não são facilmente alcançáveis. Nós estamos tentando trabalhar com a FUNCAP no sentido de conseguirmos mais recursos para a rede, conseguimos colocar pessoas para trabalhar nesse processo, que foi tão bem sucedido nos últimos 3 anos, mas que, infelizmente, nos últimos 6 meses está quase paralisado o trabalho com relação à rede, apesar do esforço de todos. Né? Temos também problemas ainda culturais sérios que precisam ser resolvidos com relação à identificação, utilização e entendimento por parte dos setores econômicos desses mecanismos junto às universidades. Né? É preciso que os empresários saibam quais são os seus problemas. Muitos fazem isso de maneira bem sucedida, são exemplos. Né? Então, eles precisam ser olhados pelos outros para seguirem também esses exemplos, utilizarem os mesmos mecanismos para conseguir alcançar o sucesso na relação com essas instituições. Nós temos dificuldades de infraestrutura de inovação, né? Que é a relação entre esses diversos atores, né? Sejam as fontes de fomento, sejam as empresas, sejam as universidades, seja o governo. Então, nós estamos precisando fazer com que esse ecossistema, essa infraestrutura seja mais sólida e seja mais eficiente na tradução dos recursos que são colocados nela para os produtos e o mercado que nós desejamos alcançar enquanto Ceará. Nós ainda não temos um parque tecnológico aqui no Ceará, ao contrário de vários outros estados do Nordeste, né? Nós precisamos ter um parque tecnológico. Nós precisamos construir determinados elementos dentro da nossa infraestrutura de inovação que não estão na fundação, não estão ainda erguidos e que são fundamentais para que essa sinergia aconteça e nós consigamos diferenciar economicamente o Estado em função disso. É muito importante que a gente entenda que inovação não é só ter uma ideia e transformar aquela ideia num produto rapidamente. Existe todo um processo no meio, como eu disse, na construção das alianças estratégicas, na construção das estratégias financeiras, na construção das estratégias de marketing, né? Na escolha dos problemas que vão ter resolução, né? Então, é preciso que isso seja focado de uma forma muito forte e incisiva por todos esses atores. O que acontece também é que nós produzimos, sim, a Universidade Estadual do Ceará desenvolveu uma patente relacionada à vacina da dengue, né? Nós temos patentes no Nutec muito importante no tratamento de resíduos e no tratamento de energia, produção de energia, biodiesel. Nós temos também muita tecnologia sendo desenvolvida no Instituto Federal de Educação Tecnológica, o IFCE. Nós temos muita coisa boa sendo feita. Nas empresas também tem muita coisa boa, os empresários têm ideias boas. O que está faltando é fortalecer esse ecossistema, essa infraestrutura, para que o resultado seja exponencial. Só que, para isso, né, o governo vem disponibilizando recursos. Por exemplo, o governo federal, através da FINEP, nas últimas semanas, disponibilizou uma série de editais para inovação tecnológica. Os editais, eles pedem contrapartida financeira de R$ 700 mil. Não são todas as empresas no Ceará que têm esse recurso em caixa para poder alcançar esses editais de subvenção econômica e desenvolvimento tecnológico, né? O que acontece é que não é uma questão apenas de nós nos adequarmos a esses editais ou os editais se adequarem à nossa realidade, mas a gente acelerar a nossa infraestrutura de forma que nós tenhamos mais empresas capazes de competir, né? Porque senão nós vamos perder a vez, né? E cada vez mais a gente está perdendo a vez, porque não é de agora que esses editais saem desde 2007, 2005 já existiam editais desse tipo. Então, eles exigem hoje uma preparação legal,
que é o acordo entre as empresas, entre as universidades, propriedade intelectual bem estabelecida, patentes, né? Projetos bem definidos, né? Eu costumo brincar, eu digo que às vezes acontece inovação por espasmo, né? Sai o edital e todo mundo corre atrás para fazer um projeto que se adequa ao edital. Não é assim. Eu tenho que ter projetos, eu tenho que ter um portfólio de projetos que agreguem valor ao meu produto. E nesse momento eu vou lá e apresento o meu projeto, se ele se adequa àquele edital, né? Então eu preciso, antes de tudo, ter uma estratégia de inovação consolidada para que eu possa concorrer bem a esses editais. Eu preciso ter uma estratégia jurídica, eu preciso ter elementos jurídicos bem estabelecidos para que eu possa competir nesse edital. Eu preciso ter uma infraestrutura, eu preciso ter instituições de ciência e tecnologia, saber o que elas produzem, quais são as competências delas, para estabelecer parcerias que me permitam alavancar aquela tecnologia até um ponto competitivo onde ninguém outro no mundo tem alcançado. Então, assim, hoje nós precisamos criar condições para que o Ceará, de uma forma mais efetiva, consiga ganhar espaço utilizando inovação. Porque a inovação, ela vai gerar melhores empregos, qualidade de vida melhor, ela vai gerar um ambiente onde maior qualificação das pessoas para exercer aqueles trabalhos, a resolução de problemas endêmicos, né, como doenças endêmicas, como problemas relacionados à nossa produção no semiárido, né, que são efetivas e podem trazer grande competitividade para o Ceará no mundo. Só que, para que isso aconteça, eu preciso que exista um olhar, exista um esforço de todos, governo, universidade, empresas, no sentido de que isso efetivamente aconteça. Não adianta mais um milhão de debates sobre o assunto. Nós já sabemos que precisa ser feito. Nós precisamos ter um plano de ação, precisamos ter ações verdadeiramente colocadas e executadas para que aquilo dali seja bem sucedido. Colocar realmente tudo que está no papel, na prática, e fazendo assim, então, o link do Sociedade e Direito junto com a inovação. Senhores, infelizmente, o tempo do nosso programa é curto, é um tema que a gente poderia falar horas e horas, é um tema bastante interessante, até para aqueles que não tiveram todo esse contato. Fica aí a deixa para as empresas procurarem as faculdades, olhar o que tem de bom no mercado e botar, como o senhor mesmo falou, em prática tudo. Abro considerações finais, doutora Stephanie, fique à vontade. Agradeço, né, essa oportunidade de nós mostrarmos a prática que nós temos tido com a inovação tecnológica e a importância que tem de conjugar esforços da economia, do conhecimento da economia, do conhecimento de tecnologia, do conhecimento jurídico também, para propiciar boas práticas de gestão da inovação e boas práticas jurídicas contratuais. Eu quero agradecer a oportunidade e divulgar que nós estamos trabalhando com um projeto que se chama Núcleos de Apoio à Gestão da Inovação. É um esforço, é um projeto da FINEP, né, um governo federal, para colocar nas empresas a força de sistematização de inovação. Esse projeto está sendo executado pelo Instituto de Tecnologia da Informação, que fica ali na Oliveira Paiva 941. O telefone é 3279-2188. Né? Eu posso dar o meu telefone também, 9253-1019. E assim, nós temos analistas, nós temos um observatório de inovação que tem o objetivo de buscar, monitorar o mercado, fazer inteligência competitiva, traduzir isso para treinamentos em gestão da inovação para as empresas, fazer diagnóstico de inovação nessas empresas, né, e fazer um plano de inovação. E temos analistas dentro do Instituto de Comunicação que vão acompanhar essas empresas durante o processo para que elas sejam bem-sucedidas na construção dessas ferramentas que eu falei com vocês ainda há pouco, com relação a universidades, empresas, captação de recursos. Né? Todas as empresas são bem-vindas que entrarem em contato conosco, nós teremos analistas que possam atendê-los, tirar dúvidas e também divulgar o nosso plano de ação. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade e mais uma vez eu falo, né, o que a gente tem que fazer é tentar sair só do papel e a gente tem que agora executar. E executar para que o Estado do Ceará seja um dos principais estados do Brasil em relação ao indicador inovação tecnológica. Assim chegamos ao fim de mais Sociedade de Direito. Esse programa é gravado pela FGF TV, retransmitido no YouTube no portal www.youtube.com/FGFIES. Obrigado pela audiência. We'll be right back.